Os governadores Tarcísio de Freitas e Ronaldo Caiado viajaram a Israel para uma visita ao país. Beatriz Manfredini está com a gente aqui de volta e conta pra gente o que podemos esperar dessa viagem dos governadores. Mais uma vez, bom dia para você, Beatriz. Oi, Paula, bom dia mais uma vez. Olha, a viagem que começou ontem, domingo, e deve ir até sexta-feira, né? Tarcísio e Caiado desembarcaram ontem em Israel e o primeiro compromisso deles por lá foi um jantar com a comunidade, com representantes da comunidade brasileira em Israel. Eles permanecem a semana inteira por lá, pelo menos essa é a previsão. E na agenda, que apesar de não ter sido divulgada ainda oficialmente pelas assessorias dos dois governadores, tem, por exemplo, visitas aos locais dos ataques do Hamas, que ocorreram desde outubro do ano passado, e também tem encontros, por exemplo, com o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu e também com o presidente do país, Isaac Herzog. A agenda, então, vai até a próxima sexta-feira. É importante a gente dizer que o convite foi feito não só a Tarcísio e a Caiado, mas também a Romeu Zema, governador de Minas Gerais, que não aceitou porque teve conflito ali de agenda e não conseguiu comparecer. Então, uma série de governadores que se opõem ao governo Lula foram convidados para essa viagem. O governador Tarcísio de Freitas afirmou algumas vezes que a viagem é uma viagem sem ideologia e sem política, e sim porque o governo do estado de São Paulo tem uma série de parcerias com Israel, então que quando eles são convidados precisam aceitar, comparecer e cumprir essa agenda. Ainda falando aqui do estado de São Paulo, é importante a gente dizer também que na esteira dessa viagem, que começou ontem, domingo, portanto, na sexta-feira, o governador Tarcísio de Freitas, ele assinou um compromisso com Israel e fez ali um evento no Palácio dos Bandeirantes, incluindo o governo de Israel em uma série ali de movimentos. Então é importante a gente dizer que essa viagem segue até sexta-feira. A gente não tem ainda agenda extensa, mas esses são alguns dos compromissos que devem acontecer e a gente segue acompanhando por aqui. Com certeza. Outro assunto que você sempre traz para a gente, Beatriz, são as eleições municipais. Temos alguma atualização sobre o apoio aos pré-candidatos? Temos atualização de um dos pré-candidatos, Guilherme Boulos, deputado federal do PSOL. A gente falou muito na semana passada do encontro que ele teve com Luiz Erundina, né, que foi prefeito aqui de São Paulo também, deputada federal. E a gente fala agora de um próximo encontro já marcado para o próximo sábado, que é com a ministra do Meio Ambiente, Marina Silva. A agenda está pré-confirmada para acontecer, então, no fim de semana, ao lado da ministra. E é uma agenda, claro, que pretende ali formalizar o apoio da ministra à pré-candidatura de Guilherme Boulos, né, a ministra que faz parte da Rede, partido que tem federação com o PSOL, mas é uma aparição importante para Guilherme Boulos, uma vez que a figura da ministra traz peso, não só por ser ministra do Meio Ambiente, mas porque é uma figura conhecida, então que entende a campanha de Guilherme Boulos, é justamente que esse evento com ela deve trazer um peso ali para a pré-campanha. Boulos vem aparecendo com ministros do governo Lula desde que o apoio de Lula a ele foi confirmado lá no ano passado, e essas agendas com ministros e com o próprio presidente do país devem se intensificar aí ao longo dos próximos meses. O que está previsto para Boulos e Marina Silva agora neste fim de semana? São dois eventos no sábado aqui na capital paulista, um pela manhã e um à tarde. Pela manhã, esse evento deve acontecer no centro de São Paulo. Está se estudando a possibilidade de acontecer na Praça Roosevelt, de um evento aberto ao público, mas ainda não tem a confirmação exata, mas o que se espera é que Marina entregue um documento ali com compromissos ambientais que possam ser implementados no programa de governo de Guilherme Boulos. Depois, à tarde, eles devem participar de uma plenária aí com especialistas no tema, no mesmo sentido, né, para que Marina dê contribuições para esse programa de governo de Boulos que está sendo construído, falando um pouco, então, aí das agendas dos pré-candidatos. E aí, Paula, saindo um pouco do universo dos pré-candidatos, mas ainda nesse universo, eu falo agora do prefeito da cidade de São Paulo, Ricardo Nunes, que vai decretar ainda hoje situação de emergência aqui na capital paulista para a dengue. Né? A situação de emergência ela é decretada sempre que um município, um estado atinge ali o coeficiente de 300, de 100 casos para cada 100 mil.
Bom, a gente volta a falar daqui a pouquinho com a Beatriz Manfredini. Beatriz, probleminha no áudio dela. Valeu, Beatriz, a gente volta com você ainda hoje. Vamos aos nossos comentaristas, primeiramente para falar sobre essa viagem dos governadores, né? Ronaldo Caiado e também o governador Tarcísio de Freitas devem se encontrar então com Benjamin Netanyahu. A gente viu a Beatriz Manfredini falar sobre esse encontro, que Tarcísio de Freitas falou que um convite dessa magnitude não daria para recusar. Amanda Klein, primeiramente. Amanda, como que esse encontro deve repercutir aqui no Brasil? Paula, esse encontro está circunscrito numa esfera eleitoral, né? O Tarcísio está fazendo uma sinalização para os eleitores de direita, principalmente para o público evangélico. Aliás, ele fez muito essa sinalização durante sua campanha para governador do estado em 2022 e continua nessa toada porque ele sabe que é uma parcela importante desse eleitorado. Eu entendo o Tarcísio como o grande herdeiro do espólio bolsonarista, ainda mais agora que as investigações avançam perigosamente contra o presidente Bolsonaro e o colocam no centro de uma trama golpista, como a gente viu na sexta-feira, né? Inclusive com embasamento forte de ex-comandantes da Marinha e da Aeronáutica. Desde que apareceu ao lado de Bolsonaro na manifestação na Paulista, fez um discurso, mesmo que outros governadores tenham estado lá também, Ronaldo Caiado, Romeu Zema, outros governadores de direita, algumas coisas ficaram claras. Primeiro, nenhum herdeiro da direita, nenhum representante da direita vai conseguir surfar, navegar nas eleições de 2026 se não tiver o apoio explícito de Bolsonaro. Todos eles têm isso em alta conta. E segundo, essa nova personalidade começa a ser forjada desde já. Nesse sentido, Tarcísio tem navegado bem nessas últimas semanas. Veja, teve a pauta de segurança pública que ele endossou fortemente, inclusive exonerando seu secretário de segurança pública, o Guilherme Derriti, para participar como relator do projeto na Câmara dos Deputados, do fim da saidinha temporária dos presos. Tarcísio estava semana passada em Brasília para tratar de uma pauta republicana com o governo federal, acerca da renegociação da dívida dos estados e também tratando de outros temas, mas não deixou de se reunir com Jair Bolsonaro e também com a bancada do PL e de outros partidos do centro e de direita para dizer o que achava importante em toda essa agenda na pauta. Foi ovacionado, agora disputado a preço de ouro por todos esses partidos de direita, PP, PL, até o PSD de centro, como por sua filiação, porque sabem que disso depende a candidatura para 2026, e agora culmina com essa viagem a Israel. Ou seja, são todas demonstrações claras, o colocando nessa linha de disputa aí para 2026 como candidato da direita, seja para reeleição a governador, seja eventualmente para presidente, mas carimbando fortemente Tarcísio como esse candidato do campo conservador. Sem dúvida nenhuma, Tarcísio de Freitas hoje, por ser governador do principal estado do país, que tem caixa para investir e tem feito um trabalho importante para preparar São Paulo para o desenvolvimento, coisa que não aconteceu no estado nos últimos, até talvez nas últimas décadas. Próprio exemplo disso é o túnel entre Santos e Guarujá, que é um absurdo que não exista até hoje, e Tarcísio está tendo que navegar aí nessa relação com o governo federal para que essas coisas sejam executadas, não dependem exclusivamente dele. Do ponto de vista do posicionamento político e eleitoral, ele obviamente sabe que só é governador de São Paulo porque representou a direita nas eleições estaduais e por isso foi eleito e tem mandado mensagens muito diretas em relação a essa representação. Essa viagem a Israel, ela ajuda a fazer um contraponto num discurso que tem sido colocado pelo governo federal de que Israel é a parte errada desse conflito, quando, na verdade, Israel foi brutalmente atacado no seu território. Famílias israelenses foram dilaceradas, aconteceram barbaridades inimagináveis naquele ataque do Hamas a Israel. E agora, por mais que Benjamin Netanyahu esteja com sua popularidade em baixa, provavelmente ele não terá condições de se manter no poder em Israel pelo longo prazo, mas é essencial que haja esse contraponto ao discurso do governo federal.